estou de volta para mais um brechó online, diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante, para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? O nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? É super, super, super simples, gente. Os nossos vídeos, eles entram como estreia. O que que é estreia, gente? São vídeos gravados que entram com um chat ao vivo. O chat fica rolando aí. Pra abrir o chat, aqui embaixo vai ter uma partezinha de comentários do vídeo. É só vocês jogarem pro lado que já abre o chat. Vocês clicam assim, corre pro lado, que vai abrir a opção de chat. Dentro do chat, as reservas são feitas. Então, todas as nossas peças são numeradas. Eu vou mostrar peça por peça, vou falar medidas, vou falar os tamanhos. Tudo certinho para vocês não comprarem com dúvidas, ok? É, após eu falar as informações sobre as peças, vai ser colocada aí no chat pela nossa moderadora, que é o Projeto Malar, o nome dela é Yael. Vai ser colocado no chat um número da peça, peça 1, peça 2, peça 3. Aí sim as peças serão liberadas para venda, ok? Aí é só vocês colocarem, caso vocês gostem da peça, quero a peça 1, quero a peça 2, é importante vocês colocarem um número, tá? Não falar só quero, porque a gente pode acabar confundindo com as peças subsequentes e aí a gente não vai conseguir reservar a peça certa para você. Lembrando mais um detalhezinho, gente, a Yael faz a confirmação no chat, então sempre olha no chat para ver se seu nome tá lá marcadinho certinho, se a confirmação foi feita corretamente, se é realmente essa peça que você quer, para depois, quando a gente for lá pro WhatsApp pra gente poder finalizar a sua venda, você falar que não reservou, tá? Então presta atenção no chat, nas informações que estão acontecendo aí no chat. E caso você seja nova, seja a sua primeira compra, seja a primeira vez aqui no brechó, é importante que vocês mandem uma mensagem de WhatsApp pra gente. O WhatsApp vai ficar aí na tela o vídeo inteiro, 11 94 211 3057. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra gente conseguir localizar a sua reserva e te explicar como funciona. Lembrando que a gente faz sacolinha e enviamos pra todo o Brasil. Mais um brechó online começando pra vocês hoje, quarta-feira. O nosso último brechó online dessa semana, gente. Muita coisa legal. Vamos ter peça extra, que eu já dei uma garimpada na loja. Tô amando esse negócio de peça extra, gente. Às vezes é uma pecinha tão linda que a gente deixa passar. E aí eu olho, tenho uma ideia. Eu tô pensando em fazer um videozinho montando uns looks pra vocês também. Uma coisa bem bacana. Mas a gente tem muito... E esse vídeo, gente, tá com uns vestidos incríveis. Vocês têm... Ó, fiquem aí, hein? Semana que vem, todos os vídeos da semana que vem vão ter vestidos da Farm, hein? Cada um mais lindo que o outro. Então... Quero todo mundo assistindo, hein? Não fogem, não, de mim. Ninguém foge de mim. Tamo junto.
não deixo aqui, os clientes não podem sair, que eu vou lá e cato. Aliás, tem uns que eu tô pra mandar mensagem mesmo, teve uma galerinha que sumiu daqui. Vou mandar uma mensagenzinha pra saber se tá tudo bem. Tá bom, gente? Vamos lá, vamos começar, que hoje o nosso vídeo tá incrível. Lembrando, se você tiver feito a sua primeira compra, não esquece minha roupa abrindo, que vergonha, no meio do vídeo. Não esquece de mandar um WhatsApp. O WhatsApp tá aí na tela, vai ficar aí na tela o tempo todo. Manda um oi lá pra mim, fala o nome que você usa aqui no YouTube, pra gente conseguir localizar e finalizar a sua reserva. No início do vídeo eu explico como funciona. A gente manda pra todo o Brasil, tá? Fazemos sacolinha, todo aquele esquema bonitinho. Beleza, gente? Então vamos começar nosso vídeo? Vocês estão preparados? A gente já vai começar com um sapatinho estilo boneca, bem bacana. Aqui em Atibaia abriu Usa Flex, acho que é esse o nome, né? Aí eu falei, que bom, quando abre uma loja assim, porque começam a trazer, o pessoal vai comprando e aí começa a aparecer aqui no brechó. Então daqui a pouquinho vai, se bem que aparece bastante já, né? Bom, gente, a gente tem esse sapatinho boneca, ele não é Usa Flex, tá? Eu falei porque eu lembrei. É um sapatinho boneca, o salto mais bloco, ok? Ele tá em excelente estado, ele é a peça número 1, R$22. A etiquetinha dele fala também 36, mas eu achei ele tão pequenininho para um 36. De verdade, gente. Mas não é medida internacional, não. Enfim, peça número 1, R$22, ok? Peça número 2, o que que a gente tem? Uma bolsa, gente. Uma bolsa mais casual, uma bolsa de lona, ó, de Barcelona. Atrás é lisa, tá? Tem essa alça de corda. Bem bacana, ela tá nova na etiqueta, tá, gente? Bem lindona. Eu acho que ela tá nova, tá? Nova na etiqueta. Vamos abrir aqui pra gente olhar ela por dentro. Ó, é ampla, tem um bolsinho ali, enfim. Ela é a peça número 2, ela tá a R$22. Vamos lá, gente. Olha, eu adoro minha arara com espaço, ó. Pra eu jogar pra um lado e pro outro. Próxima peça, a gente tem um body, peça 3. Ele é um body bem cavado aqui no busto, tá? Mas ele é lindo, ele deve vestir super bem. Ele vem assim, e aí ele vem aqui assim, ó. Ele é bem cavadão. Ele é pequeno também, tá? Ele é um verde menta, mas ele é lindo. Olha o detalhe das costas dele. Incrível. Ele é a peça número 3, ele tá a R$20, ele tem 95 de busto, cintura até 82 e quadril até 102. É que ele não cabe no meu bumbum, senão eu ia ficar com ele pra mim, porque eu achei ele lindo. Lindo, lindo, lindo. Peça número 3, ok? Peça número 4, a gente tem uma peça mais praiana, tá? Pra vocês, um shortinho, ele é bem fininho, bem esvoaçante, pra vocês colocarem, ó, vão, estão na piscina e querem sair... É, enfim, botar um shortinho só, é, ele é transparente, por isso que eu tô dando a sugestão da piscina ou da praia, ok? Ele é a peça número 4, ele tá R$19, cintura de 80 a 100, tem 114 de quadril e 30 de comprimento, ok? Ele é bem soltinho, é um tecido tipo um morganzinho, um tecido bem fininho, super lindo. Põe um maiô, um biquíni, ó, temos até uma sugestão. A gente tem esse maiô top, é um maiô tomara que caia, tá? Ele veste um plus size, é maravilhoso. Ele tem elástico aqui embaixo do busto, na parte de dentro, é forrado. Ele vem aqui bem justo, ele pode ser usado como um body também, gente. Inclusive, lindo, põe uma pantalona branca. Não sei quem comprou a saia branca de ontem, mas é porque ele é grande esse aqui, né? A saia não era, mas uma saia longa branca, enfim... É uma peça linda, linda, linda. Uma coisa meio grega, meio Grécia, né? Ele é a peça, por causa das cores, gente. Ele é a peça, ele é um tamanho... Ele, na verdade, é um tamanho XL, mas ele vai até uma numeração plus size, tá? Ele é a peça número 5, ele tá a R$24. Ele tem... O busto vai de 90 a 120. Cintura de 78 a 112. Gente, busto de 90 não, tá? Vai cair. Com 102 de busto caía. Então vamos botar que esse busto aqui vai de uns 105 até uns 125, tá? 90 centímetros vai ficar enorme em vocês. Por causa dessa parte aqui, ó. Ela é bem grande, cai mesmo de levantar o braço e cair, beleza? Ele é um tamanho XL. É, cintura, também cintura é grande, tá? Cintura de 85 a 112. E o quadril até 126, de uns 105, 110. Ele realmente é um XL, tá? Até uns 126.
Beleza? O tecido é uma lycra, ele é lindo, gente. Essa amarração que ele tem aqui na cintura é ótimo. Marca bem a cintura de vocês, ó. Vocês podem ajustar na cintura de vocês, mais em cima ou um pouquinho mais embaixo, um pouco mais na lateral, aí é vocês que escolhem. Ele é lindíssimo, gente. Ele é a peça 5, R$24. Vale super a pena esse maiô. É um maiô que dá pra vocês usarem ele como body, ok? Próxima peça, a gente tem agora um shortinho vermelho, mesma pegada daquele, só que esse aqui é forrado, tá? Então esse aqui dá pra encarar aí no dia a dia, ele não vai ficar transparente, dá pra usar pra treinar, dá pra usar no dia a dia com uma regatinha branca, enfim. É, ele é a peça 6, ele tá a R$22, cintura de 66 a 98, quadril até 110 e ele tem 34 de comprimento, peça número 6, maravilhoso. Peça 7, vamos de mais um body lindo também, uma estampa incrível. Ele é o mesmo esquema, gente, ele vai amarrar aqui no pescoço. Só que esse é de amarrar, né? Aquele primeiro body... Eu vou amarrar por cima do cabelo mesmo. Aquele primeiro body, ele é um fechinho, né? Ó, ele vem aqui assim, super lindo. Aí vocês podem botar mais pra cima ou mais pra baixo. Um fundo amarelo também com a saia branca, vai ficar lindo, gente. Aquela saia branca é sucesso, hein? Olha a estampa que incrível. Ele é uma frente única, não é muito cavado atrás, não é aquela frente única que vai até embaixo, tá? Ele é a peça 7, ele tá a R$20. Busto de 90 a 102, cintura de 66 a 90, quadril de 90 a 112. Maravilhoso esse body, achei lindo. Aliás, eu ando muito numa pegada de usar amarelo. Uma cor que eu não usava muito, engraçado. Eu não curtia muito, agora eu tenho gostado bastante. E eu acho que eu fico bem de amarelo, né? Lindo, lindo, lindo. Vamos lá, próxima peça temos o quê? Deixa eu ver se é um vestido ou um macacão. É um vestido longo lindo. Olha a estampa, um vestido longo, tem bojo, tá, gente? Olha essa estampa, que coisa mais perfeita. O material dele é uma viscolycra. É um vestido de alcinha com bojo. Tem elástico nessa parte aqui de trás. Ele é a peça 8, R$24. O busto vai de 100 a 110. Cintura 90 até 90 centímetros. Lembrando que é, né, ela é mais larga, não é marcada. E o quadril até 130. Ele tem 135 de comprimento. Quando eu ponho quadril até 130, gente, não é que o quadril é 130, tá? Porque às vezes a gente fala, ai, vai ficar grande em mim. Ele é pra ter caimento, tá, gente? Então você aí com o seu 100 de quadril, ele vai ficar lindo. Que ele vai ficar com bastante caimento, beleza? Peça 8, R$24. Olha só que lindo. Bem bacana. Tem uns detalhes em roxo. É bem bonito esse vestido, gente. Peça número 9. Temos agora um short. Um short saia. Ontem teve um, não sei se foi vendido. Esse aqui é um tecido mais grosso que o de ontem. Ele é tipo um moletom bem grosso. E com muita elasticidade também, tá? Mesmo esquema do quadril que eu falei ontem, repito pra esse. É, deixa eu ver até quanto, ó, 110 quadril. 110 quadril vai ficar bem justo, tá, gente? Só pra não vai ficar 110 quadril, vai ficar folgado. Não, ele vai ficar em mim, por exemplo. Eu tenho 110 quadril, medi hoje. Eu não compraria, tá? Não vai me vestir bem, beleza? Mesmo cabendo nas outras medidas. Então, vou diminuir, tá? Vamos botar até 105 de quadril no máximo, tá? Peça 9, R$22. Cintura de 70 a 82. Quadril de 95, aí a gente deixa até 105, tá? E ele tem 30 de comprimento. O tecido é grosso. Ai, mamá, mas eu tenho 110 de quadril, eu não ligo que ele fique justo. Ele vai servir, tá? Porque ele estica. Mas eu acho que até uns 105, 104, ele vai ter um caimento melhor em vocês, beleza? Ele é a peça número 9, R$22, beleza? Peça, e olha que lindo que vai ficar com a peça número 10, ó. Um shortinho preto com uma blusa bem soltinha. Ela até tem um ajuste aqui embaixo, se vocês quiserem deixar ela mais ajustada aqui nessa parte. Mas caso não queira, caso queira usar ela bem soltinha assim, eu tenho uma da Farm parecida com essa. Vocês podem usar, tá? Lindo, só que não é de onça também, né? Ela é um tamanho G, o tecido é uma viscose. Ela é maravilhosa, ó. Uma camisetinha um pouquinho mais curta. Beleza? Toda na viscose, bem soltinha. Ela é a peça 10. Ela tá R$25 e o busto vai até 114. Maravilhosa. Com uma pantalona preta vai ser sucesso, hein? Peça número 11. A gente tem um blazer.
um blazer preto e branco, um tecido bem fininho, tá, gente? Esse blazer é lindo, o busto dele vai de 90 a 95, porém, ele tem a cava da manga pequena, embora tenha elasticidade, tá? Cava da manga até 40 centímetros, essa medida aqui. Se você tiver o braço mais fininho, vai ficar perfeito, tá? Ele é a peça 11, está a R$22. Não é forrado e não tem ombreira, tá? Peça número 12, a gente tem um vestidinho. Ele é um jacaré o tecido, um tecido bem grosso. É um vestido bem inverno, tá, gente? Modelo ciganinha. Ele não é nem ciganinha, ele não chega a ser aqui. Ele é meio aqui assim, sabe? Ele é um fundo marrom com preto. Manga longa, é um vestido inverno, tá, gente? Vocês botarem com uma meia calça. Lá vai eu, a meia calça, uma bota, adoro. Peça 12 tá R$26. O busto vai de 90 a 100. Cintura de 66 a 82. Quadril de 100 a 110. Ele tem 72 de comprimento. Peça 13, temos agora uma calça preta. Uma calça social. Cintura alta, tamanho 40, tá, gente? Risca de giz. Ela é meio que uma cigarrete, ela é mais curtinha. Cintura alta, tá? Bem bacana. Não tem uma blusinha aqui pra gente fazer joguinho. Peça 13, ela tá a R$20. Cintura de 66 a 72. Quadril de 88 a 98. E ela tem 90 de comprimento. Peça número 13, só R$20. Bem linda aí pra vocês, hein? Peça 14, temos agora uma blusa. Deixa eu ver só que tecido é esse. É uma liganete, gente. Linda. Ó. Ela é um verde com preto. O tecido é uma liganete. Então é um tecido mais fresquinho, com caimento. Tem, ó, fechinho aqui. O detalhe da manga. Ela é bem bonita. Ela é a peça número 14. Ela tá a R$22 e o busto vai de 100 até 120 centímetros. Com uma calça preta. Eu até com essa calça aqui tá bonito, ó. Bem bacana, hein, gente? Próxima peça. Aliás, ontem veio uma regata, hoje tem outra igual. Cara, tão linda de tricô. Não vendeu uma regata verde, gente. Aí depois eu vou fazer look, vocês vão querer. Ó, temos agora um top crop de rosê de tricôzinho. Ele é a peça número 15, R$25. Busto de 90 a 112. Tem bastante elasticidade. Beleza? Bem bacana pra vocês. A cor é linda. Também, tudo eu quero pantalona, gente. Cintura alta, eu tô nessa pegada. A gente tem, ó, falando de branco, eu que adoro enfiar uma coisa branca em vocês. Olha que lindo. Uma calça branca, peça 16, tamanho 42. Bem linda. Eu tô achando que a minha tela do meu celular tá suja. Daqui a pouquinho eu passo um paninho ali. Ó, uma calça branca básica. Cintura alta, também 42, peça 16. Ela tá a R$24. A cintura vai de 82 a 88. Quadril de 108 a 116. E ela tem 98 de comprimento. Beleza? Bacana, com elastano bem linda aí pra vocês. Próxima peça, peça número 17. Gente, eu tinha uma camisa muito parecida com essa. Só que a minha era mais mullet do que essa. Eu acho que eu vendi aqui já faz tempo. Mas era a mesma estampa. Ela é um tecido bem esvoaçante, tá? Um tecido bem fininho, levemente transparente, ó. Pra vocês também colocarem com uma calça preta, uma pantalona preta, uma saia preta. Tanto uma saia mais justa, uma saia curta, uma saia longa, enfim. Ela é a peça número 17, está a R$22 e tem 104 de busto. Bem bonita, ó. Tem uns detalhezinhos fúcsia. Linda, linda, linda. Peça 17. Peça 18, vamos de vestido, gente. Um vestidinho básico, de viscolaicra. Ó, bem gostosinho, manga curta. Ele marca um pouquinho aqui a cintura. Que ele vem, aí ele começa as camadas dele, da cintura pra baixo. Viscolaicra, azul marinho. Peça 18, R$28. Busto de 95 a 110. Cintura de 86 a 96. O quadril vai até 120. E ele tem 112 de comprimento. A nossa peça 18, só R$28, manga curta. Lindo, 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 gente. Para looks incríveis. Peça 19. Gente, esse top com a próxima peça tá a coisa mais linda do mundo. É um top crop de verde. Lindo. Nossa, hoje eu tenho um azul
que eu hoje botei no varal. Ele é bem parecido com esse, mas esse aqui tá até mais bonito, ó. Um top. Ele tem lastex na parte das costas. Lindo, lindo. Eu vou só mostrar a próxima peça. A gente tá vendendo essa agora, porque olha como vai ficar lindo. Ó, com essa pantalona, lindo. Esse topzinho, ele é a peça, ele é tamanho M, peça 19, ele tá a R$22 e o busto vai de 95 a 102. Eu não sei que tecido é esse, é um tecido diferente. Ó, vou bem, filmar bem de pertinho aí pra vocês, ó. Bem bacana. E essa cor tá incrível, hein? Peça número 19. Peça 20, olha eu bagunçando aqui a arara. A pantalona, olha que linda. Uma pantalona estampada. Maravilhosa, vocês colocam aqui com um topzinho. Deu uma esfriada, é só jogar uma jaqueta. Toda na viscose, cintura alta, bem soltinha no corpo de vocês. Linda, linda, linda. Ela é a nossa peça 20. Está a R$25. A cintura vai de 68 a 94. O quadril vai até 116 e ela tem 98 de comprimento. Maravilhosa, hein, gente? Para fazer lookinhos incríveis, beleza? Agora a peça 21, a gente tem uma blusa linda, gente. Ela é um amarelo bem vivo, bem vivo. Um pouco indo mais pro escuro, ela é assim, ó. Bem bacana. A manga vem aqui assim, ela tem, ó, tem a alcinha. Não sei se a alcinha vai pra cima, não, é no, na lateral também. E aí tem a manguinha também, tá? Cara, eu acho que essa blusa aqui no cabide nem dá pra ver o quanto ela é bonita. Ela tinha que ser no corpo. Ela é bem pesada, tá? Não é uma blusa, ela é forrada, ela tem ó, um... Não é que ela é forrada, ela tem ó, duas camadas, é um tecido mais grossinho. Ele é um tecido com caimento, mas é um tecido mais grosso. E a cor tá linda. Vai ficar incrível com essa calça. Ó, bem bacana. Essa blusa é a peça número 21, ela tá R$23 e ela tem 100 centímetros de busto. Peça 22, a gente tem agora uma camiseta da Zara. Uma camiseta roxa com detalhes bordados em lantejola. Olha só que bacana. Tem tipo uma dobrinha da manga. Ela é uma camisetinha de malha, mas ela é bem bonitinha. Decote em V, num tom roxinho, bordada da Zara pra vocês. Tamanho M, não é? Ela é a peça 22, ela tá a R$22 e ela tem 101 de busto. Linda, linda, linda. Peça número 23, vamos agora de bermudinha e jeans, ó. Uma bermudinha estilo ciclista, mais compridinha. Ela não tem elastano, tá? Um azul bem clarinho, com esses rasgadinhos incríveis. Ela é tamanho 46, tá? Ela é a peça número 23. Ela tá a R$22, tem 96 de cintura, quadril até 120. E ela tem 44 de comprimento, a peça número 23. Opa! Linda, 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 gente. Eu gosto muito de bermudinha assim, ó, com esse tipo de peça, ó. Com camisãozinho. Vocês podem botar pra fora, não precisa nem botar pra dentro, ó. Fica um visual mais despojado. Ontem eu trouxe até uma blusa da M Officer no final do vídeo, peça extra. Fica linda assim também com esse tipo de bermuda. Ok? Peça 24, vamos de tricô. A gente tem um tricô marrom mescla, ok? Lindo, lindo, lindo. R$24, o busto vai de 100 a 110. Ele é um pouco mais compridinho, ó. Bem bacana, todo no mescla. É um tecidinho mais grossinho. Ele é um P, mas é um P grande, tá, gente? Não é super pequeno, não. Beleza? Peça 25, a gente tem agora uma flare preta. Naquele estilinho de vocês, pum, só vestirem, sabe? Eu falo que na minha época era calça bailarina, né? Hoje em dia calça flare. Bem bacana. Ela tem até bolsinho atrás, gente, ó. Super bonita, com muita elasticidade, uma peça confortável, que combina com muitas opções aqui, principalmente no nosso vídeo de hoje, ó, com várias blusas, com essa blusa aqui, ó, vai ficar linda com ela, ó. Ela vai combinar desde essa blusa, uma peça, um lookzinho mais arrumadinho, até a blusinha da Zara aqui, ó, mais básica, também fica bonita. Enfim, essa calça linda é a nossa peça, deixa eu ver que eu me perdi no número, peça 25. Ela está a R$25, a cintura dela vai de 70 a 90, o quadril de 100 a 120, ela tem 101 de comprimento. É um tecido mais encorpadinho, mais grossinho, tá? Peça 25.
R$25. Linda pra vocês, hein? Peça número 26, a gente tem agora uma blusa da Maria Filó. É uma camisetinha da Maria Filó, que vai ficar um arraso com ela também, gente, ó. Olha que linda. Ó, peça 26, ela é uma blusinha, uma regatinha não, gente, perdão. Essa, eu tô cansada hoje, hein? Pra mim, quarta-feira é tipo sexta-feira pra maioria das pessoas. É aquele dia que a gente já tá, porque os dias de vídeo são corridos, gente. Ainda que a Emily voltou, diminuiu um pouquinho meu trabalho, mas eu acho que eu tô com um cansaço acumulado. Vamos lá, gente. Peça 26, uma camisetinha da Maria Filó, tamanho PP. Ó, fundinho rosa. Ela tá R$23. Toda na oncinha, hein, gente? Ó, poderosa. Vai ficar linda com a calça que eu acabei de mostrar também. Só que o busto vai até 95, tá, gente? Ela é um PP. Vai de 88 a 95. Embora ela tenha um pouquinho de elasticidade, não é uma super elasticidade que vai até um 100 de busto. Beleza? Ó, da Maria Filó, grifada aí pra vocês, peça número 26. Peça 27, a gente tem agora uma blusa para as mais... Aliás, hoje eu tava em casa me arrumando, né? Eu, quando o Edu faleceu, eu dei uma repaginadinha na casa pra não ficar, né? Pra gente poder olhar, principalmente o meu quarto, eu queria uma coisa mais leve, enfim. E aí eu mandei fazer um papel de parede que tem brilho. E é assim, você... É, eu não sei se vocês conhecem, mas é tipo uma goma que você monta e aí você fala pro cara, ah, eu quero mais rosa, mais... Porque é meio mesclado. Mais rosa, eu quero mais glitter. E aí eu pedi glitter dourado. Eu não sou discreta, né? E aí ele botou e eu assim, não, pode botar bastante. Aí agora eu tava me arrumando, olhando pra parede, a parede brilhando inteira no dourado. Ó, gente, vamos lá. Temos uma camisetinha, ela é dourada, tá? Vou diminuir a luz pra vocês verem. Aproveita e vejo se o meu celular tá embaçado. Não tá, não. Ó, uma camisetinha no dourado. Ela, na verdade, ela é um begezinho, né? Bem clarinho, com fios em dourado. Estão vendo? Ó, minha parede. Ela é levemente transparente. Eu também gosto muito dessa pegada, tanto com preto. É, para um visual, às vezes, mais à noite. Eu uso, gente, brilho durante o dia, mas aí vocês têm que tomar um pouquinho de cuidado. Mas eu, por exemplo, com a calça branca aqui, ó. Pronto. Vocês põem uma camisetinha, de repente, por baixo, branquinha, porque ela é um pouco transparente. Eu não ligo que apareça um pouquinho a sombra do sutiã, mas tem gente que não gosta, né? Com uma calça branca, por exemplo, vai ficar bem bacana. Essa blusa, gente, ela é a peça número 27, ela tá a R$20. E o busto vai de 100 a 120. Bem linda aí pra vocês. Vai vestir um tamanho maior. Vai de um M até um GG. Ok? E vamos de sainha, gente. A gente tá muito sainha, né? Muito sainha. A gente tem essa sainha azul marinho. Gente, aliás, a saia da Zara não vendeu, hein? A curtinha, a outra vendeu. E não vendeu uma saia mostarda. Que é maravilhosa, gente. Uma saia mais socialzinha, mostarda. Vocês põem uma... Eu gosto muito de mostarda com azul marinho, gente. Mas enfim, vamos à saia aqui. Peça 28, R$23 essa mini saia. Ela é um tipo um cotton, tá? Ó, elasticidade. Ela é mais ajustadinha no quadril, aqui faz esse babadinho. Ela é bem bonitinha, tá? Ela é a peça, ela é forrada. Peça 28, R$23. Cintura de 70 a 88. O quadril de 90 a 112. Mesmo esquema, tá? A saia é mais fácil quando o quadril é maior, tá? O único porém é que quando a gente vai na medida máxima, a gente tem que tomar cuidado com o comprimento, porque ela tende aqui no bumbum, ó, a subir um pouco, tá? Ela é uma saia curta, ela tem 40 centímetros de comprimento, beleza? Ela é a peça número 28 e ela tá a R$23. Peça 29, mais uma camisetinha pra vocês, ó, essa aqui é um rosê. E ela é da Costume, tamanho PP também. Mas é um PP que tá grande aqui, hein, gente? Tá indo até 110 de busto, só que aí a gente tem que tomar cuidado com o quê? Com a cava. Vou medir a cava. Busto de 95 a 110, lembrando que ela é um tamanho PP, tá? Cava da manga. A cava vai até 50 centímetros, ó, ela estica bem. Ela vai ficar justa. Só isso, tá, gente? Se vocês não ligarem... Se joguem, porque ela é linda. Ela tem um detalhezinho aqui no bolso, ó. Tipo, umas aplicaçõezinhas. Não dá costume, tá, gente? Maravilhosa. Peça número 29, R$22, busto de 95 a 110.
Agora temos o quê? Ai, gente, esse vestido, eu e a El ficamos apaixonada por ele. Mas ele é pequeno, gente. Olha que vestido lindo. Ele é da Bob Store, tá? Grifado, gente. Muito grifado. É uma marca bem cara. Ele é mais justinho aqui. Queria tanto que ele coubesse em mim, mas ele tem um quadrilzinho que realmente não dá, tá? Eu não sei que tecido é, mas parece um viscolinho, não sei. É, ele é da Bob Store, tamanho P. A saia é forrada, tá, gente? Ele é maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Olha o detalhe aqui. Tem um decote bem bonito nas costas. Gente, queria muito esse vestido. E você cabe, não cabe? Ah, o quadril, né? Não sei, não sei qual é. Tem 98 de quadril. Gente, ele é lindo. Lindo, lindo, lindo. Vamos lá. Ele é a peça 30, ele tá a 30 reais. Ele tem 93 de busto. Ele é um P, ele realmente veste um P, tá? 80 de cintura. Lembra, ai, mamãe, a cintura é grande? Não, é o modelo dele, tá? Que a cintura é mais folgadinha. E ele tem 98 de comprimento, de quadril. 98 de quadril. Comprimento 80 centímetros. Da Bob Store, tá, gente? Grifado, lindo de viver. Queria caber nele. Mas tudo bem. A gente cabe em outros. Peça 31, a gente tem agora uma camiseta, uma malha podrinha, que eu amo, num tom de verde pistache. Maravilhoso, um verde bem vivo. Peça 31, R$22. Busto de 100 a 130, tá, gente? Essa aqui vai, tá? Que é um tecido, uma malha bem... Só que aquele esquema, ah, 130 de busto, ele vai ficar mais marcadinho em vocês, tá bom? Peça 31. Peça 32, temos uma calça linda. E, eu não sei se a de ontem era nesse modelo também. Mas, cara, é linda. Ela é um verde, musgo. Cara, maravilhosa essa calça. Maravilhosa. Tipo uma pantalona, cintura alta. É um tecido bem quentinho, tá, gente? Olha o detalhe. Gente, as peças do vídeo de hoje estão bem bonitas, eu tô achando, tá? Ela é a peça número 32. Ela tá a R$25. Cintura de 66 a 104. Quadril de 100 a 120. E ela tem 95 de comprimento. Linda. Linda, linda, linda. Peça número 32. Peça 33. Temos agora uma blusa bem bonita. Ela é da Zara, tá, gente? O material dela, ele é tipo uma malha. Ele é assim mesmo, destonado. Tava tentando lembrar a palavra. Ok? E aí ele tem esse detalhe de lantejoulas no bolso. Eu achei ela incrivelmente linda. Ó. Ela é da Zara, tá, gente? Da Zara, tamanho P. É um P grandinho também. Beleza? Peça número 33, R$25. Busto de 98 a 110 centímetros. Bem linda aí pra vocês arrasarem aqui no look de vocês, hein? Ó, vamos lá, gente. Peça 34. O que que nós temos? Regatinha. Regatinha básica de viscose. A cor é linda. Um amarelinho com rosa. Uma coisa meio indiana. Bem bonita. Ela é a peça 34. Ela tá a R$19. Ela tem 90 de busto. Vai vestir um P. Peça número 35. A gente tem agora uma calça verde bandeira. Maravilhosa. Também uma pantalona, tá, gente? Super linda, bem soltinha no corpo. Olha só que maravilhosa. E olha essa cor, gente. Ó, com a regatinha que eu mostrei. Fica sucesso. Com um cropped, ó. Esse croppedzinho da Shoulder. Ó, eu gosto muito dessa combinação de cores. De brincar com cores, hein, gente? Essa calça peça 35, ela tá a R$30. Cintura de 70 a 88. Quadril 106 e ela tem 103 de comprimento, peça 35. Peça 36, já mostrei ele, hein? A gente tem um topzinho de tricô da Shoulder. Olha essa cor, gente. Grifadinho pra vocês. Ele é a peça, ele é um PP, mas é um PP que tem elasticidade, hein, gente? Lindo, um tom de fúcsia, bem bonito. Ele é a peça número 36, ele tá a R$20 só, hein, gente? E o busto vai de 88 a 94. Maravilhoso, todo no tricôzinho também, dá show. Peça número 37, a gente tem um vestidinho bem clarinho, tá, gente? Ele é numa viscose, fecha com zíper atrás. Ó, eu colocaria ele com blazer branco, gente, vai ficar sucesso. Eu olhei ali pra ver, tem um blazer branco ali de um conjunto, peraí, gente.
é de um conjunto que não vendeu. Vou até botar aqui como extra. Olha só que lindo que fica. Só para vocês terem uma noção, tá? É, pera, o moço sem querer tropeçou ali no fio, gente. Por isso que apagou a luz. Mas a gente já acende de novo. Obrigada, viu? Ó, a gente pode usar com blazer branco. Só para vocês verem as possibilidades, gente. Jogar com blazer branco. E lá vai eu de novo nesse sapato. Vou mudar hoje, ó. Com um sapatinho também num tonzinho mais claro. Ó, vocês têm um vestidinho relativamente simples, vocês já dão uma outra cara pra ele. Da mesma forma que se vocês quiserem brincar com jeans, também dá. Então, gente, tenham visão. Às vezes vocês mandam lá no meu Instagram, eu sempre posto os meus looks e tal. E aí vocês postam, ah, eu quero o seu vestido. Às vezes não é nem a peça que é muito incrementada, é uma peça simples, mas é essa sobreposição de coisas. Ele é um vestido meio para tons pastéis que vai ficar lindo, brincando com branco, com um caramelo bem clarinho, com um begezinho, entendeu? Maravilhoso. Ele é a peça 37, ele tá R$24,00, busto de 92 a 98, cintura de 82 a 86 e o quadril de 98 a 104. Ele tem 87 de comprimento, peça 37. Agora vamos na extra aqui, gente. É um terninho, tá? É um terninho, tá aqui como 92 de busto. Eu vou dar uma olhadinha como ele fica. Lembrando que eu tô com uma manga muito abaulada. Mas, ó, ele vai num busto um pouco maior, eu acho. Tá? Enfim. Tá pequeno porque, cara, tem muita manga, ela foi toda pra cá. Mas eu acho que até uns 95 de busto esse blazer vai vestir. É que eu tenho cintura, né? Mas olha que lindo. Maravilhoso. É um terninho, calça e blazer. Ele veio aqui num outro vídeo, ele é todo bordado. Ó, todo bordado. Ele é bem bonito, o tecido é muito bom. Bem lindo. Obrigada, viu? Ele é a peça número... não tem número, é extra, tá? Ele tá R$40,00, 92 de busto. Eu acho que vai até uns 94, tá? A cintura da calça é 74, quadril de 95 a 102 e ela tem 104 de comprimento. Esse terninho tá R$40,00. É um tecido bom, é forrado, é um blazer lindíssimo. Pecinha extra aqui pra vocês, tá? Já vou botar aqui no fio. Próxima peça, peça 38, a gente tem um blusãozinho de malinha canelada, lindo, gente, olha o detalhe da manga, bem bacana, ele é novo na Tag, tamanho P, ok? Da Esotérica, ele é a peça número 38, ele tá R$24,00, busto de 90 a 110, lembrando que é uma peça nova na etiqueta, hein, gente? Peça 39, mais uma blusinha básica, só que uma cor bonita, hein? Fúcsia, maravilhoso. Peça 39, R$20,00, busto de 90 a 110, da Marfino, também uma malinha. Bem bacana, decotinho em V, uma cor linda, manga longa. Legal pra vocês fazerem combinação de look, colocar por baixo, das peças. Peça 40, temos um vestido maravilhoso. Lembra um vestido branco que eu trouxe esses dias? É na mesma beleza desse aqui, só que esse aqui é um preto. Olha que lindo que ele é, gente. Ele é pequenininho, mas ó, cinturinha bem marcada, é uma renda bonita. Maravilhoso. É um vestido que encara uma festa, tá, gente? Ele é a peça, ele é tamanho P, tá? A peça 40, ele tá R$30,00. O busto vai de 90 a 100. Cintura de 66 a 74. Quadril 100 centímetros e ele tem 85 de comprimento. Peça 40, R$30,00 pra vocês. Peça 41, mais uma pantalona. Hoje a gente tá cheio de pantalona, hein? Uma pantalona mostarda. Não é pantalona, não. Essa aqui é uma calça mais soltinha, mas ó, a perna é mais presinha. Tem elástico na perna, tá? Num tom de mostarda. Bem linda. Ela é o mesmo material da verde. Combina com a próxima peça também. Enfim, vamos lá, gente. Essa aqui é a peça número 41, está a R$25,00. Tem a cintura vai de 72 a 96, quadril vai até 109 e ela tem 93 de comprimento. Bem linda pra vocês. E vamos lá, peça 42, vamos de body. Body malinha canelada também, gente. Um azul bebê, bem lindo. Peça 22, desculpa, 42, R$22,00. Busto de 90 a 110, a cintura vai de 66
a 84, quadril de 90 a 106. Lindo, gente, um azul bem clarinho, ela é super bonito. Lá vou eu lá insistir na saia branca, na calça branca, vai ficar bem bonito. Além daquele ali que eu já mostrei. Peça número 43, a gente tem agora esse vestido, gente. Ele é amarelo, tá? Um amarelo listradinho. E essa faixinha, gente, pra vocês amarrarem aqui na cintura, marcar a cintura. Ela é a peça 43, fecha com zíper aqui atrás, tá? A Z Collection, a marca dele. Um tecido tipo um crepe, ele é forrado, tá? Lindo, lindo, lindo de alcinha, olha só que maravilhoso. E aí, com faixinha pra vocês ajustarem, beleza? Ele é a peça número 43, ele tá a 30 reais, tem 93 de busto, 80 de cintura, 104 de quadril e 124 de comprimento, peça 43, só 30 reais. Peça 44, temos agora um body manguinha princesa, um rosa neon, que eu já amo. Ó, ele é um body lindo, gente, decotadinho. Essa parte aqui fica pra dentro da calça, tá? Logicamente, tá na etiqueta, hein? Tá na etiqueta. Bem lindo. Ele é a peça número 44. Ele tá a R$25,00. Busto de 90 a 100. Cintura de 70 a 84. Quadril de 90 a 110. Peça 44. Só R$25,00. Eu, sinceramente, sou suspeita. Achei lindo. Esse aqui eu também usaria com a minha saia preta. A minha saia preta, aquela lá que eu fiquei fazendo um monte de propaganda pra vocês. Peça 45, gente. Olha esse vestido da Zara. Uma das peças extras que eu trouxe é um vestido azul também. Enfim, já mostro lá pra vocês, ó. Zara. Lindo todo no crepe, gente. Fundo azul com umas bolinhas bem lindas. Fecha aqui atrás, ó. Bem bacana. Gente, é lindo. Lindo, lindo, lindo. Trouxe um extra da Zara também, que não vendeu, gente. Enfim. Peça 45, R$50,00, 95 de busto, 90 de cintura, 108 de quadril e 118 de comprimento. Perfeito esse vestido, gente. Lindo, lindo, lindo. Peça 46. Lembra que eu falei da regata? Chegou uma regata de tricô verde neon. Essa daqui é um vermelho neon. Gente, ela é maravilhosa, a verde não vendeu, é linda também. Tá, se alguém quiser a verde, eu acho que é o mesmo tamanho. Eu mostrei no vídeo de ontem, pede aí pra Yael que, enfim, é igualzinha, só que verde. Linda, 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 gente, maravilhosa. É, ela é a peça número 46, ela tá R$25,00, o busto vai de 95 a 111. Perfeita pra vocês fazerem um look toda no tricô. É um tricô grossinho, gente, ela é linda, cara, vale a pena. Vale a pena. Às vezes tem umas peças que não vende que eu fico assim, não, gente, é bonita. Ó, vamos lá. Peça 47. Uma sainha de neoprene. Linda. De neoprene, é? Linda, gente. Ó, ela tem um detalhe que eu achei incrível, mas é que essa saia eu acho que não cabe em mim. Que eu amei ela, ó. Ela vai ficar um arraso com a regata. Ó, super bonitinha. Essa sainha linda, ela tem um fundo mais branquinho. Ela é a peça número 47, R$23,00. Cintura de 70 a 82. Quadril de 98 a 110. Mesmo esquema, eu acho que vai ficar bem certinho. Ó, eu tenho 110, eu não sei se ela caberia. Mas é porque aí tem a cintura também, né? Enfim. E é, sim, 39 de comprimento. Pra mim, com certeza, vai ficar curta. Quando vier a bundona aqui de 110. Mas, enfim. Linda, linda, linda pra vocês. Peça 47, R$23,00. Peça 48. Olha essa regatinha, gente. Toda trabalhada na pedraria. Vocês estão entendendo? Ela é bem grossa. Forrada, tá, gente? Ela é Fiosato, a marca. Tamanho P. Beleza? Uma regatinha begezinha, um tom de areia, né? Com brilhos. Tem alguns brilhos faltando, ó. Aqui, por exemplo, tá faltando uma pedra. Mas, ó, nem dá pra perceber. Beleza? Ela é a peça número 48, R$22,00. É pequenininha, tem só 90 de busto. Peça número 49. A gente tem uma calça da Diesel, gente. Original, ok? Meio mescla, enfim. Uma calça bem linda da Diesel. A Diesel só tem um quadrilzinho pequeno, gente. Ela é centro-baixo também, tá? Ela é a peça número, ó, deixa eu mostrar a etiqueta aqui pra vocês. Peça 49.
Olha só, deixa eu achar aqui. Beleza? Da Diesel. É, vamos lá, vamos às medidas. Ela é a peça 49, ela tá R$40. Tem 84 de cintura, 110 de quadril. É, lembrando que é uma cintura baixa, então esses 84 não é aqui, é uma medida mais embaixo, tá? E aí isso afeta os 110 de quadril, tá? Por exemplo, em mim eu tenho 110 de quadril, essa calça não cabe, tá? Por causa da cintura que é baixa, enfim. E na minha coxa também não vai caber, enfim. Ela tem a coxa estreita. E 91 de comprimento. Peça 49, uma calça da Diesel original pra vocês arrasarem. E a peça 50, temos o quê? Uma jaqueta da Guess, toda no suede, ó. Toda no suede, linda, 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 linda. Maravilhosa. Ó, é de arrasar, hein? Essa jaquetinha aqui tá sucesso, só que ela é PP. Peça 50, R$50, ela tem 95 de busto e a cava da manga é 42 centímetros, tá? Mas ela é perfeita. Pra vocês fazerem um look incrível, hein? E vamos lá, gente. Peça 50, a gente já mostrou essa peça. Eu quero falar de um vestidinho da Zara, peça extra, tá? Um vestido da Zara que eu trouxe aí uns dias atrás. Ele é todo no cetim, gente. Ele é num corte enviesado, então ele parece que ele é muito pequeno. Mas ele, ó, ele tem... Vai caber aqui, ó, de bundinha, enfim. Tem as medidas dele. Ele é todo no cetim, gente. Eu não sei, ele tá com a etiqueta da Zara. Ele é novo, não é usado. Só que tá sem etiqueta de preço. Mas eu acho bem pouco provável esse vestido ser menos de 350 na loja, tá? Ele é perfeito, tamanho M. Ele tá R$50, hein, gente? Peça extra pra vocês. Vou passar as medidas. É, busto de 90 a 100. Cintura de 72 a 82, o quadril de 90 a 104 e ele tem 138 de comprimento. Ele é uma peça extra, novo, gente, na tag da Zara, bem maravilhoso pra vocês, hein? Peça extra. Mais uma pecinha da Zara, a gente tem agora um moletom, um tricô bordado com brilhos. Ele é um tamanho infantil, lembra que eu falei no outro dia? Esse aqui é 9,10. Só que o buchinho dele, gente, vai até 98. Mas o problema é a cava também. Eu só não visto ele pra vocês, porque vai pegar aqui no minha coisinha. Mas, teoricamente, ele caberia em mim, tá? Lindo, lindo, lindo. Vou medir a cava dele pra vocês. Ele é um tricôzinho da Zara. Teoricamente infantil, tá? Um tricô bem grosso. Ó, a cava vai até 41. Beleza? 41 centímetros. E o busto até 98. Mas é da, ó, da Zara, tamanho infantil. Lindo, lindo, lindo. Ele está a R$28, hein? Peça extra pra vocês. Mais um tricô. Esse aqui do Panda, um rosa. Ele é bem felpudo, gente, ó. Bem felpudo. R$26, busto de 100 a 130. Cava 48 centímetros. Ele é bem quentinho, tá, gente? R$26. Um pandinha rosa aí pra vocês. Ele é bem bonitinho. Uma calça branca também colocaria. Com a saia branca fica bonito. É, mais uma peça extra. A gente tem essa camisa da Absolute. Ela é um G. Gente, ela é linda. Linda, linda, linda. Ela é um azul marinho com umas listras em vermelho. Botões em dourado. Olha a dobra da... Ela é no algodão, tá, gente? A dobra aqui da manga é maravilhosa, ó. Que peça chique, a cara da riqueza. É uma camisa linda, ela tem 108 de busto. Toda no algodãozinho, também uma peça extra, incrível, bem bonita. Ela tem, ó, o mesmo tecido aqui. Se vocês usarem ela mais abertinha, que ela tá fechada até em cima. Mas se vocês derem uma... Gente, ela é muito bonita, ó. Que linda que é. R$20, R$108 de busto, peça extra pra vocês. Eu falei lá do vestido, aquele vestido da Zara. Agora a gente tem um vestido de cetim azul, longo, também maravilhoso. Maravilhoso. Ele vem, gente, justo até a cintura. Vocês podem botar um cinto aqui, um cinto com uma fivela dourada, ou um cinto em dourado. Ele é um vestido de festa, tá? Mas que super dá pra vocês usarem na noite. Ai, vai sair pra jantar, vai na casa de alguém, ou vai num restaurante.
ele super vai encarar. Aí depende um pouco da ousadia de vocês. Ele é lindo, é um cetim bom, um cetim grosso. Enfim, ele tá R$40, tem 104 de busto, 86 de cintura, 120 de quadril e 147 de comprimento. Eu super acho que vale a pena. É um vestido também que passou batido aí, mas é um vestido sensacional, gente, sensacional. É, mais o que? Aí a gente tem um blazer e uma jaqueta. Um blazer azul marinho, mais clássico, tá, gente? Ó, botõezinhos dourados. Ele é um tipo um algodãozinho. É, vou vestir aqui pra vocês verem. Eu hoje vim com uma peça horrível pra ficar provando roupa, que são essas mangas gordinhas que me atrapalham. Aí eu nunca sei se o tamanho é esse, porque ele pega no braço, mas olha que blazer lindo. Gente, blazer azul marinho é sempre um clássico. Esse aqui ainda tem essa lindeza do botãozinho dourado, tá? Eu vou botar esse aqui até uns 95 de busto, eu acho, tá? Maravilhoso! Uma pecinha extra pra vocês arrasarem. Ó, tem também na manga, ó, eu não mostrei. A manga também tem botão dourado. É um blazer riquíssimo, gente. Todo forrado no cetim. Ele tá a R$22 só, hein, gente? Busto até 95 pra ficar aí no conforto. Beleza? Peça extra pra vocês. E a última peça extra de hoje, uma jaqueta jeans, um jeans bem escuro, gente. É uma jaqueta jeans com corte de blazer. Olha que maravilhosa. Também até 98 de busto. Ela tem um pouquinho de... Não, não tem elastano. É, também, se eu provar, vai ser o mesmo problema. Vai pegar aqui na minha manga, tá? É, R$26. Maravilhosa. Um jeans escuro, ó. Vocês podem fazer um estilinho, botar aqui. Jogar um cachecol. Botar uma blusa bem bonita por baixo. Beleza? Ó, hoje eu trouxe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 peças extras pra vocês. Lindas pra vocês arrasarem. Olha só, meninas. É isso, tá? É, a gente vai com a campanha para a galera de Atibaia, Bragança Paulista e região. A gente continua com a campanha de arrecadação de alimentos não perecíveis, água potável, roupa, toalha e produtos de higiene pessoal para a gente mandar para o Rio Grande do Sul para ajudar a população de lá, né, que está passando por todo esse problema que vocês estão vendo aí. Enfim, tá em todas as mídias. É, até sexta-feira a gente está com posto de coleta aqui na loja Alameda Professor Lucas Nogueira Garcês, número 1362, Vila Thaís, Atibaia, São Paulo. Se você mora aqui na região, quer ajudar, é só trazer aqui. A gente, na verdade, eu achei que tem uma moça que tá vindo aqui recolher para mim, eu achei que ela ia deixar no correio, mas tá indo já um caminhão. É, eu acho que é Expresso Rodominas até daqui de Atibaia também, que forneceu o caminhão, que já tá levando direto pra lá. Eu acho que é isso, eu não sei se eu tô inventando, tá? Mas a gente também, se precisar, manda pro correio, enfim, pra poder ajudar. Beleza? Então, se você puder trazer, eu agradeço. Ok? E é isso, gente. Terminamos a semana com chave de ouro. Lembrando que segunda-feira a gente tem mais um Brechó Online. Eu espero vocês, ok? Um beijo muito grande. Fiquem com Deus.